doce paz e um amor que é suave me leva a sorrir. Você chegou, qual ladrão me fitou e roubou para si o meu coração. E agora, sem forças, eu sou prisioneiro do mais belo amor, do doce Jesus. Prisioneiro do amor, irmãos e irmãs, voltamos aqui, Hora da Família. Estamos juntos aí nesse segundo bloco. Prepara o seu copo de água aí, já o padre vai abençoar também. Irmãos, vamos lá, ó, padre, vamos dar uma lidinha aqui rapidamente, nossos irmãozinhos, muita gente aqui entrando em contato com o padre Marcos também. Vamos ver aqui, ó. Ah, olá, padre Marcos. Boa tarde, sua bênção, padre. Padre, venho aqui novamente agradecer as orações, graças a Deus. Ocorreu tudo bem no cateterismo da minha filha, Maria Vitória. Me chamo Ana Cláudia, sou de Ibiporã, Paraná, ok? Olha, obrigado, viu, Ana Cláudia, pela sua fé. Tamo juntos, pelas orações, né? Por isso que o padre fala, reza de joelhos que Deus, realmente, ele percebendo a nossa pequenez, ele vem nos visitar. Boa tarde, Padre Marcos. Peço a sua bênção. Me chamo Zilda. Peço oração para que eu receba uma ação trabalhista que já dura 19 anos. Desde já agradeço. Sou do bairro da Vila Guilhermina. É isso mesmo? Olha aí que beleza. Obrigado, Zilda. Vamos orando, né? Nunca perca a fé. Espera sempre no Senhor, viu, querida? Obrigado pela sua participação. Mais uma aqui. Vamos ver aqui. Olá, Padre Marcos, sua bênção. Suas palavras hoje me fortaleceram muito. Peço oração pela minha saúde e cura. Caroline Costa Barbosa. Caroline, obrigado por você estar em sintonia conosco. Você é uma bênção de Deus. E Deus te chamou para a vitória, sem dúvida nenhuma. Ok? Dou a minha palavra de sacerdote. Continue rezando conosco. Mais uma pessoa aqui, ó. Vamos ver. Padre Marcos, boa tarde, peço sua bênção, Deus abençoe. Ore por mim, pela minha vida, para que seja tirado todo o olho grande, né? Todo o mal olhado da minha vida e pela minha família, tá? Desculpe, esqueci de colocar o meu nome. Meu nome é Tuane, sou do Rio de Janeiro, Duque de Caxias. Tuane, bora lá, querida. Você tem o dom do batismo e do poder para falar em nome, no nome de Jesus. E pelo sangue de Jesus, eu retiro toda a praga e maldição lançada sobre a minha vida. Fala com autoridade isso e você vai ver se todas essas coisas ruins que circundam a gente se pega. Não pega, não. Eu também sou uma pessoa assim, muito visada como padre, né? Pelas minhas palavras, pelas orações, mas eu me revisto sempre do sangue de Jesus, tá bom? Gente, e aí por diante, muita gente entrando em contato. Mas vamos lá, ó, o padre tem aqui uma filha de Deus, que agora já está na linha, vai falar com o padre Marcos. Olha, ela é de Pernambuco, meu pai. Ediane da Silva, boa tarde, Ediane. Boa tarde, padre. Você é de Pernambuco? Deus abençoe, querida. Deus abençoe a sua vida, a vida da sua família, teu esposo. Viu, minha querida? Obrigado pela sua participação aqui com a gente, viu? Tá certo. Me diz uma coisa. Então, você é de Pernambuco mesmo, é? É, tô de Pernambuco. Tá fazendo frio aí? Nada, tava, né? Agora tá só calor. Tá calor tá agora? No inverno, é. É, porque aqui em São Paulo, querida, tá friozinho, viu? E hoje tá bem chuvoso o dia, né? É. Mas mesmo. Glória a Deus, tá bom. Nós estamos precisando de chuva mesmo. Mas, Ediane... É.
Conta para o padre, você entrou em contato conosco, você crê verdadeiramente no poder de Deus, eu sei disso. Por isso, nós vamos orar hoje por qual motivo, Ediane? É, tá, já há alguns anos já eu venho tentando engravidar. Tá. Aí agora, meu marido, fomos fazer alguns exames, aí foi constatado que ele tem um probleminha e talvez precise passar por uma cirurgia de... pequena cirurgia. Tá. A gente está aguardando ele ser chamado para fazer essa cirurgia. Ok. Esperando em Deus que a gente consiga alcançar a nossa bênção, a nossa graça. Você já está casada há quanto tempo com ele? Estou casada há 11 anos. 11 anos, é? Que é, bênção. Já faz uns 5 anos já que a gente vem tentando. Que vocês estão tentando trazer um filhinho de Deus aqui no meio de nós, né, querida? É, sim. Tá certo. Mas olha, Ediane, eu posso, se você me permite, só vou te pedir uma coisa, tá? Em nome de Jesus, por aquilo que a igreja nos exorta, te falo como um pai espiritual nesse momento, né? Que você não me veja apenas assim como um pai espiritual. Não utilize nenhum meio da medicina que tire a normalidade do corpo do homem e da mulher. Não use nenhum sistema hoje avançado para que leve a uma gravidez forçada, tanto da parte do teu esposo, quanto sua também. Porque o que Deus tem para vocês está guardado no coração dele. E quando tiver um momento que Deus entender que vocês deverão trazer filhos de Deus nesse mundo, ele mesmo vai dar a ordem, o Senhor. Então não vai ser com nenhum meio avançado da tecnologia para que possa forçar qualquer atitude no corpo seu, no teu corpo, ou no corpo do teu esposo, para que venha filhos. Se ele precisa de uma cirurgia porque ele tem um probleminha, aí sim, precisa então se passar por esse procedimento. Ele está varicocele, padre. Ah, entendi. Então, isso precisa realmente ser corrigido, ok? Então, assim, nós vamos orar para que tudo concorra bem, em nome de Jesus, dessa cirurgia. Amém. Do seu marido, ele se chama Denis, não é isso? É, sim. Denis. Então, nós vamos pedir pelo Denis e vamos também pedir que, após esse momento desse procedimento, o Senhor possa dar a graça, né, natural, que você não se preocupe. Ah, padre, mas já se passaram tantos anos... Eu tenho medo de depois chegar numa certa idade e não dar mais certo. Arranca isso do teu coração, tá bom, querida? Amém. Porque o que, repito, ó, o que Deus tem, ninguém tira. Espera no Senhor, confia e vamos orar por isso. Por mais algum motivo você quer pedir oração? Pela conversão dele também e pela saúde de toda a minha família. Claro que sim, querida. Olha que bonito. Olha, Ediane, então vamos entrar em oração. E eu creio firmemente que o Denis, ele vai se sentir mais sensível a Deus depois que ele fizer essa cirurgia e depois da boa notícia que o Senhor vai dar para vocês dois. Amém. Ele vai se sentir mais ainda aconchegado no coração do Senhor. Amém? Amém. Muito bem. Ediane, então vamos orar. O padre vai pedir agora pela vida do Denis, para que ele se recupere. Que essa cirurgia seja para a honra e glória do Senhor. Eu te convido, filha, se você, como esposa, você possa se ajoelhar agora. Pois você tem autoridade pelo sacramento do matrimônio. Olha só o que o padre vai dizer. Você tem autoridade agora, de uma maneira especial, junto com o padre Marcos, você tem uma autoridade divina. Para que você possa agora conduzir a saúde do Denis nas mãos de Deus e de Nossa Senhora. Então, o Padre Marcos, também agora, eu vou me ajoelhar juntamente com você. E juntos, nós vamos pedir pela causa da tua casa, pela vida e a saúde do Denis. Sim, Senhor. Pela autoridade que o Senhor nos confiou. Senhor, firmemente, eu me coloco agora diante do Teu poder. Eu levanto, Senhor, os meus braços, para que no poder do Teu nome, Jesus,
O Denis agora seja visitado. Sim, ó Pai, que este procedimento que ele vai passar, que seja para a honra e glória do Teu nome, Senhor. Clamo também, ó Senhor, a presença da Imaculada Virgem Mãe nesta hora, para que o Denis seja visitado. E quando os médicos forem fazer esse procedimento, possa já encontrar, Senhor, o Teu querer, a Tua ordem e aquilo que o Senhor prepara para esta família e para a esposa também, Senhor. Senhor Deus, escutai agora o clamor desta Tua filha, que juntamente comigo, nós imploramos a Tua misericórdia sobre esta casa. Sim, ó Pai, que a vida desta família seja conduzida pela Tua ordem, Senhor. Dai, Senhor, o livramento das doenças. Dai, ó Deus Todo-Poderoso, o livramento dos acidentes. E que a força do Teu Espírito toque o coração deste homem. Sim, ó Pai, e aqui pela intercessão da mãe, eu peço a graça no ventre, põe a mão no seu ventre agora, Ediane. Eu peço agora, Senhor, que o ventre desta mulher, juntamente com o corpo do Denis, receba agora, Senhor, a Tua graça de germinar, se for da Tua vontade, o sopro da vida nesta vida e nesta casa que o Senhor confiou. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Reza com o Padre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Ediane, obrigado pela sua presença, pela sua oração junto com o Padre Marcos. Olha, acredite, hein, que tudo vai concorrer para a honra e glória do Senhor, a cirurgia do seu esposo. E, ó, espera no Senhor e acalma o teu coração. Amém? Amém, Padre. Muito obrigado, viu? Tamo junto. Depois você liga um dia. Eu sei que eu vou ligar para aí, vou dar meu testemunho. Amém. É isso mesmo que o Padre estava falando. Depois você vai dar o seu lindo testemunho. Amém, querida? Amém. Tamo juntos. Obrigado, viu? Deus abençoe. Tá vendo coisa linda, gente? Nós orando pelas famílias. A Ediane ainda vai ter o bebezinho dela, eu creio firmemente. Próximo bloco, o Padre vai rezar, hein? É... Espera o padre aí para você ver. Tu conheces minha extrema pequenez, não temas se baixar a mim. Tu conheces minha extrema pequenez, não temas se baixar a mim. Venha ao meu coração, hóstia branca que eu amo. Venha ao meu coração, hóstia branca que eu amo. Ele suspira por ti, ele suspira por ti, ele suspira por ti, ah, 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 ah. Depois dessa graça, quisera que tua bondade me deixasse morrer de amor. Quisera que tua bondade me deixasse morrer de amor. Quisera que tua bondade me deixasse morrer de amor.